Olá, minha gente. Hoje saiu esse bolinho de fubá que eu tô cortando para esfriar para os netinhos comerem. Olha aí, que delícia. Bolinho de fubá. Opa! Oxi, tá quente. Olha só que fofura. Com bastante queijo. Ficou uma delícia. O cafezinho tá pronto. E a gente já vai tomar um cafezinho da tarde. São servidos?